Vamos entrar no assunto que tá todo mundo querendo, né? Essa bagunça que tá o Flamengo. Cara, tá acontecendo milhares de coisas ao mesmo tempo, né? Os resultados não vieram, aí apareceram algumas notícias aí, né? Dizendo da insatisfação dos atletas, né? De diversos grupos ali dentro. E aí o Braz tinha uma conversa com os conselheiros, né? Os conselheiros fizeram uma carta e aí foi marcada uma reunião. Os conselheiros da situação ficaram bravos e aí essa conversa foi desmarcada. E aí teria ficado apenas a conversa com as organizadas, né? Jogadores, com a diretoria e alguns representantes das organizadas. Até que foi desmarcada também essa reunião. Essa reunião foi desmarcada. E aí logo depois aparece a notícia de que ela vai ser remarcada, né? Então ela pode acontecer em outra data. Eu nem vou falar que ela vai acontecer. Eu vou dizer que ela pode acontecer em outra data, porque no Flamengo hoje a gente não tem mais certeza de muita coisa, né, Castelo? Então, assim, é bem, bem complicado. Então, a reunião seria hoje, né? E aí o pessoal desmarcou na noite de ontem, né? O pessoal ainda estava em live aqui. E aí foi desmarcado. Teve uma pergunta para o Everton Ribeiro, né? No jogo, perguntando se. Acho que foi no pós-jogo, né? Depois na saída. Se ele sabia dessa reunião e tal, ele falou que não tinha sido comunicado. Então, assim, muita bagunça, né, Castanha? Muita coisa. Muito fio solto nessas histórias que estão acontecendo ali dentro do Flamengo. E aí, isso tudo, você vai colocar mais o ingrediente Diego Alves, troca de jogadores, né? Que o pessoal já tá falando e tal. E o Flamengo tá nesse caldeirão, né, cara? O caldeirão que o Flamengo tá vivendo nesses últimos dias. Queria saber de você. Oi, fala, Castanha. Você ia falar alguma coisa? Não? Ah, tá. Não, tô Não, queria esperando, saber de vai você. falar. Queria saber de você o seguinte: o que a gente tem que fazer para esse time, pelo menos, ter paz para jogar, né? Tem que mudar o Braz? Não tem que mudar o Braz? Tem que se dar o respaldo pro técnico, de quem tem que vir esse respaldo e tal. Será que a torcida está entendendo, né? A gente viu até um protesto da torcida do Corinthians, né? Eu acho que casa muito os dois casos, né? Já tem jogador insatisfeito lá no Corinthians, né? Pelo menos saíram notícias que tem jogadores insatisfeitos no Corinthians, por conta de horário de treinamento, intensidade de treinamento, né? Algumas coisas estão desagradando lá no Corinthians também. Só que a torcida fez um protesto hoje, falou assim, ó, o passado de vocês não joga mais. E parece que estão dando todo o respaldo pro Vitor Pereira, né? Aqui no Flamengo tá meio dividido. Tem gente que tá fechado aí, né, a hashtag fechado com o Paulo Souza. E tem gente que não, que acha que ele tem que sair mesmo, que quanto antes ele sair, melhor. Chama o Mister de volta, chama qualquer um aí, mas ele não dá. O que fazer quando o caldo tá fervendo desse tanto, meu amigo? Então, Marcão, até amanhã está marcado o protesto, tá? Amanhã está marcado, né, 8 horas da manhã, lá no Ninho do Urubu. Boninho, né? O que eu penso, cara, dessa situação, porque tem gente que acha que tem que ter um encontro, tem gente que acha que não, mas ia ter e foi desmarcado, né? Vamos se basear no que vai ter. Eu acho que o mais justo para ter uma situação dessa, Marcão, já que vai ter, confirmou, ah, beleza, vai ter, eu acho que não pode você selecionar três, quatro jogadores do elenco, né, e alguns da torcida. Não, eu acho que tem que ser o contrário. Eu acho que tem que ser o contrário. Você seleciona aí um, dois da torcida, de cada torcida, né, e fala com o grupo todo. Mas fala na boa, entendeu? É botar para eles o seguinte: olha só, nós estamos fechados. Estou falando a torcida que já está falando isso, né? Está fechado com o Paulo Souza, que a gente só quer que vocês corram, que vocês, né, cara, doem sangue para jogar no Flamengo. E vai falar com os caras lá. Para detectar, para falar o seguinte: ó, não vamos passar a mão na cabeça de jogador nenhum. Se vocês não se empenharem, nós vamos criticar, nós vamos vaiar, nós vamos fazer. Porque assim, pegar aí, vamos lá, não, vai ter a reunião. Aí bota quem? Diego. Porra, nem joga, Marcão. O Diego nem entra em campo. Aí vai o Diego lá falar. Porra, aí bota o Davi Luiz, chegou ontem, irmão. Chegou ontem. Tudo bem, pode até estar, mas eu tô falando. E o outro, qual era o outro que falaram que ia estar? Gabigol. Gabigol, beleza. Cadê o Felipe Luiz? Cadê o Everton Ribeiro, que é o capitão, que leva a braçadeira? Então, por isso que eu acho que não tem que ser dessa forma.
Tá? A verdade mesmo é que os jogadores têm que tomar vergonha na cara ali, né? E executarem o que é mandado, o que é pedido. Meu irmão, ele tem umas putas de uma estrutura, Marcão. Eles têm salário astronômico. Pô, irmão, tem tudo, viagem de voo fretado para lá, para cá. Irmão, eles têm que treinar e jogar, irmão. Eles são muito bem remunerados para isso, Marcão. Muito bem remunerado para isso. E se na avaliação o Paulo Souza não estiver bem, aí, irmão, você tira ele. Mas hoje, para aqueles que são fora Paulo Souza aí, eu deixo a seguinte pergunta. Acham mesmo que só tirando ele vai resolver o problema? O Marco Braz, das duas, uma, Marcão. Ou ele tem que sair, ou ele tem que se afastar. Existe diferença nisso, tá? Quando eu digo sair, beleza, sai e entra outro. Que não pode ser também o que foi cogitado hoje, que a gente vai falar daqui a pouco. Agora, ou então ele se afasta, mano. Hoje não saiu o nome aí do José Boto, né? Né? Um gerente. Irmão, traz um cara, um profissional, para ficar dia a dia no ninho, vestiário, dando suporte pro treinador. E ele já pagava, irmão. Vai pagar, vai fazer as contratações que ele gosta. Vai lá viajar, ficar lá um mês em Portugal, na Espanha. Deixa quem é profissional trabalhar de verdade, irmão. Porque a gente está na hora, Marcão, de ser profissional. E é isso que está faltando no Flamengo, profissionalismo, cara. Mas hoje eu vi uma postagem no Twitter, Marcão, do Bruno Laurentz, né? Tá lá naquele grupo lá com a gente lá, o Bruno, né? Xará. E ele fala muito bem, né? Que os caras que são conselheiros do Flamengo hoje, que tem, né? Eles querem cargo no Flamengo. Todo mundo quer cargo no Flamengo, porque, né? É bom currículo, dá status, né? Ser. E aí não vale a pena ser profissional, Marcão. Para eles que eu tô falando, não vale. Porque perde essa chance. E eu dei exemplo aqui naquele dia, não sei se você que estava na bancada, o Alan estava, quando a gente fala do basquete, né? Sim, eu E estava também. né, então, do Guilherme, é a mesma coisa. Precisa profissionalizar, irmão. Então a reformulação tem que ser total. Total. Com tudo. Inclusive com alguns jogadores. Nós estamos falando de jogadores que estão falando desde 2016, irmão. Outros desde 2017. A gente tem que criar, tirar esse laço, irmão. Acabou o ciclo, se encerra, Marcão. Vida que segue, irmão. Vários clubes aí acontece isso. Por que que no Flamengo não pode? Precisamos profissionalizar o futebol do Flamengo. Agora, Marcão, para quem pensava em hegemonia, está debatendo sobre isso hoje. É triste, é Uma lamentável. decepção muito grande, né, cara? Decepção. É. A gente estava querendo falar hegemonia, hegemonia. Estamos falando aqui de mais uma vez um Flamengo bagunçado, né? Com a política fervilhando, né? Com aquela uma ala querendo derrubar o Marco Braz. Aí a outra ala hoje já deu uma carta lá, né, de apoio ao Marco Braz. E não se resolve também só assim, não. Tem que ser profissional. Você não sabe por quê? Tu vai tirar o Marco Braz, vai entrar o Zezinho da Escove lá também, outro amador. E aí muda o quê, Marcão? Só os nomes? Ainda teve isso, né? Que hoje ainda já falaram aí do possível sucessor do Braz ser um nome de consenso dentro do Flamengo. E aí ventilaram o nome do. Esqueci o nome dele. Do Lomba. Do Ricardo Lomba. Cara, aí eu falei assim: aí é para acabar. Porque assim, não se quer realmente, parece que não se quer no Flamengo a profissionalização do futebol. Isso não entra nem em cogitação, cara. É uma coisa, para mim, é muito louco. Porque o clube gira 1 milhão, 1 bilhão. Esse 1 bilhão é majoritariamente futebol. E a gente sabe disso, é o carro-chefe do clube. Por que não ir atrás de alguém, né? E aí, quem vai trazer? Aqui no Brasil não tem ninguém e tal. Por exemplo, Manuel Cruel colocou aqui, ó, o que acha do Boto? Né? Ele teria autonomia com a direção amadora e muito política? Alguém competente nessa área sobrevive ao ambiente do Flamengo? E aí ele coloca aqui 2-0 sábado. Eu não sei, cara. Eu não sei se ele aguenta. Eu não sei se o ambiente brasileiro, o cenário do futebol brasileiro, eu não sei se um cara desse se adapta aqui. Eu não sei. Sinceramente, eu não sei como é que esse cara toca o trabalho aqui. Porque a gente está com 2 meses e 3 meses de trabalho, está querendo mandar o técnico embora, a gente está querendo um monte de coisa, né? E assim, eu não sei se esse cara aguentaria essa loucura, essa selva que é o Brasil aqui, irmão. Porque o Brasil, para
Para quem trabalha no futebol, é crocodilo comendo onça que come jacaré. Rapaz, é só bicho grande. É só maluquice, entendeu? Então, assim, eu não sei. Se fosse para ter uma ruptura, ó, vamos romper. Lembra que o Flamengo perdeu do Botafogo? Eu não sei que ano foi. Que caiu o Lomba, caiu Carpegiani, caiu todo mundo. Lembra disso? Acho que uma ruptura tem que ser assim. Ó, vamos romper com tudo aqui, vamos começar do zero de novo. Aí você começar do zero, cometendo os mesmos erros, trazendo um outro cara que não é profissional, um cara amador de novo, que teve uma experiência no futebol e não foi boa, né? Que é o caso do Lomba. Não foi o vice de futebol dos sonhos, né? Então, assim, acho que o Flamengo tem que ter o vice de futebol e acho que tem que ter um diretor executivo. E aí, esse diretor executivo do futebol é o cara que precisa ser esse profissional gabaritado para tocar o futebol do Flamengo. Eu acho que a gente não tem. E eu não vejo no assim, o campo de visão do Flamengo, pelo que aparece de nome ventilado, é um absurdo. É um absurdo os nomes que aparecem, né? Então, assim, ninguém ventilou. Né? É a mesma coisa acontece com técnico de futebol, com jogador. Às vezes a torcida, a gente vê aqui no nosso chat aqui, gente com as ideias muito melhores do que a gente tem lá dentro do clube. Né? Parece que o pessoal não pensa realmente dessa forma mais profissional. Então, assim, é muito complicado. Eu não sei o que está se passando lá, porque, assim, eu também nunca vi tantas vezes se voltar atrás em decisões. Ia ter uma reunião com o conselho, voltou-se atrás. Ia ter uma reunião com a torcida, voltou-se atrás. Sabe? Então, assim, me parece que eles estão perdidos. Me parece que eles não sabem o que fazer, né? Tiveram um 2019 maravilhoso, surfaram ainda na onda em 2020, e, sinceramente, eu achei que esses caras pensaram, sabe o quê? Com esse elenco aqui, a gente vai ganhar sempre. A gente vai ganhar sempre. Então, assim, a gente vai precisar fazer muito pouco para que esse time se mantenha vencendo. E aí a galera meio que, ah, não, beleza, vamos tocando. E, cara, não é assim, né? Evolui todo ano, né, Castanho? Não é só, não é só o dirigente, não. A gente teve um treinador aí que falou que com 200 milhões era fácil. Com esse elenco era campeão de tudo, não ganhou nada. Era consenso geral, cara. A imprensa falava isso. A imprensa falava isso, falava, não, mas o elenco do Flamengo é muito qualificado. Isso aí não tem. Né? O que o Jorge Jesus fez, qualquer um faria com esse elenco. Quantas vezes a gente não ouviu isso? Né? Na televisão a gente ouviu isso bastante. Então, assim, acho bem complicado. Eu não sei, eu sinceramente não sei o que vai ser do Braz. Eu não sei se ele está prestigiado, porque todas as decisões que ele tomou num passado próximo, todas foram rechaçadas. Ele teve que voltar atrás em todas. Lembra que quando o Pedro machucou ia ter uma entrevista coletiva do Tanuri? Foi voltou atrás também. Não teve a coletiva, né? O Landim falou, ó, não é para dar a coletiva. Voltou-se atrás. Amanhã Aí parece agora que mais. tem. Oi? Parece. Oi? É, parece que ele vai ter, vai falar amanhã. Parece que ele vai falar amanhã. É, Amanhã porque tem tem a a. apresentação É, do Ayrton parece que ele vai Lucas falar depois, é. e do Santos, né? Rapaz, se ele falar, vai ser bem interessante a gente escutar. Vai ser bem interessante a gente escutar. Se é que a gente vai ter. As perguntas, né, cutucando. Eu acho que vai ser uma coletiva melhor, tá? Porque eu acho, se eu não me engano, vai ser a primeira dessas apresentações que vai ser presencial. A última, eu acho que foi do Pablo e ainda não tava. Eu acho que ainda não tava. Já Tava. tava, já? A do Pablo foi presencial. É. Mas assim, eu acho que amanhã vai ter muito mais gente. O pessoal da Globo vai estar todo lá. Então, Ah, agora vai ter Esse mais gente. pessoal que fez essa entrevista, essa reportagem, Diogo Dantas, Eric Faria, Caio Mota, acho que vai estar todo mundo lá. E esses caras vão perguntar, né? Então, assim, acho que vai ser bem interessante a questão da coletiva amanhã, se é que ele vai falar. Se ele disse que vai falar, a gente vai ter que esperar chegar na hora, porque ele está se contradizendo toda hora, né? Então, pode ser que chegue uma ordem para ele e fale assim, ó, não, você não vai falar, não. Apresenta os caras aí e vamos todo mundo embora.